Você é a Pamela. Bom dia. Bom dia, muito bem-vindo. Eu vim às cegas, porque eu não tinha certeza se era aqui. Bom dia, Silvia. Bom dia, tudo bom? Beleza? Já é. Você falou que tinha a placa, eu não vi placa. A placa com número. Plaquinha com número 10430. Ah, mas eu não vi o número. Passou direto. Eu fui até Minas. Ai, ainda bem que tá perto, né? Ainda bem que tá perto. São 600 metros o quilômetro. É, isso aí, já voltei, já tô aqui. Legal. Gente, tem um jeito de eu pegar essa vista maravilhosa aqui antes que ela mude? Tem. Acho que lá de cima da Chico, a gente pode subir aqui na Aquaponia ali em cima. Tem um visual legal também aqui pros vales. Legal. E a gente depois também pode ir do outro lado do pomar, que aí pega o pomar com a vista. Tá bom. Acho que lá em cima é. Vamos ver ali em cima e depois a gente conversa. Vamos. Topinha se controla, não pula, tá? Já pulou já. É, ela não tem aguenta, jeito, né? Ela não aguenta. Ela fica muito emocionada. Por aqui, Chico. Com licença. Cuidado só pra não escorregar. É, choveu muito, cresce rápido. Com certeza, é. E o cara que roça aqui é ocupadão. Vocês já tomaram café, não? Não, a gente espera, tava esperando você. Ah, é? Oi? Tem um antepastozinho de cogumelo. Oh, meu Deus do céu. Podia ter avisado, né? Não. Eu já tomei café. Toma mais um cafezinho. Toma mais um, né? Gente, que delícia aqui, hein? É por isso que se chama Pertinho do Céu. Essa é a ideia, né? A gente tá a 1.400 metros de altitude. 1.400 aqui? Fica mais pertinho do céu, né? A oração sobe mais rápido. É um atalho. Pode crer, é isso mesmo. Aí, isso aqui é o nosso projeto da Aquaponia. Uhum. Eu que construí com um ajudante. Né? Os eucaliptos aí, os morões foram tirados de uns eucaliptos que tinha aqui no começo, quando a gente chegou na casa. Teve que cortar para poder pegar o sinal da internet que passava aqui. Sim. E aí a gente tirou dois eucaliptos e reaproveitou a madeira. Legal. Ô Silvio, vamos apresentar você. Você está aqui com a Pamela, que é sua esposa, companheira. Vocês estão há quanto tempo aqui? A gente está aqui há... A gente chegou no final de 2017. Então vocês estão Três anos aqui. Que área que tem aqui? Aqui no terreno... Esse terreno aqui deve ter uns 30 mil metros, mais ou menos, que ele vai até a área dos cogumelos. E o dono do terreno mora nos Estados Unidos, mas continua e tem um platô lá em cima também. Ah, vocês estão alugando aqui? Sete é o quê? A gente aluga. Ah, vocês alugam. A gente não comprou. Vocês alugam 30 mil metros quadrados. É. Para desenvolver que atividades? Para a gente poder desenvolver as atividades que a gente planejou quando a gente estava junto. Começou nossa jornada, a gente alugou outra casa na graminha. E aí começou as coisas a dar certo, né? A gente ia aprender uma coisinha aqui, o universo trazer outra coisa. E a gente começou a montar o nosso projeto de vida, né? A nossa Matrix do Bem, que eu e a Pan a gente chama, né? E a gente procurou uma casa, uma longa história espiritual, né? E aí essa casa chegou aqui pra gente. E a nossa ideia era fazer os cogumelos, hospedagem, fazer esse projeto de aquaponia que eu já estava estudando há um ano. Uhum. Né? Várias monografias que eu tinha pego e tal. Estava estudando há um ano os cogumelos, 6 meses os cogumelos e um ano a aquaponia. A galera adora nossos cogumelos. Que cogumelos são? A gente tem shimeji branco e shiitake. Uhum. E a gente adorou essa terapia de você lidar com os cogumelos. A gente chama nossos bebê cogumelos, que canta. Porque vocês não têm filho? Ainda não. A gente não tem filho. A gente tem 3 cachorros, 2 gatos, cogumelo e aqui nossa casa, né? E vocês entregam esses cogumelos onde? Ô, Silvio. Ah, hoje a gente distribui em São Paulo, né? A gente também vende em São José. Vocês... Aqui em São Francisco a gente vende para alguns restaurantes. Vocês que entregam? É. Tem marca, tem nome, não? A nossa marca é Pertinho do Céu. Certo. E a nossa ideia é levar os produtos da roça para a cidade grande, né? Hoje tem uma valorização muito grande, teve pandemia, a galera está se preocupando mais com alimentação e comer mais saudável. E você tem capacidade de expandir, de produzir mais? Porque, assim, se as pessoas virem esse vídeo... Elas vão querer, talvez, consumir, né? É. Não, a gente sabe do seu cabedal de influência global. Cara. Então, às vezes, eu já falo para a pessoa, olha, se você não quer mais clientes, então você não divulga seu número. Senão você vai ter paz. Não tem problema, né? A gente tem paz em trabalhar e as pessoas que estão assistindo aí, quem quiser nos procurar
podem ficar à vontade, que quanto mais pedido a gente tiver, mais motivação a gente tem para crescer. Legal. Então, se a demanda está maior, isso está dizendo que a gente pode crescer mais. Sim. Então, quem tiver aí, quiser vir, passar uns dias, quiser pedir produtos de São Paulo, ou mora aqui em São Francisco e quer pedir também, pode nos procurar. Legal. Que a gente vai fazer tudo para atender. Vai colocar aqui embaixo, né? Mas você falou, trabalha com Airbnb também, né? A gente trabalha com Airbnb que é? Também. É quarto, é bangalô, pousado, o que, que é? A gente tem uma experiência aqui na nossa casa, que a gente aluga a nossa casa, então a gente mora em um quarto e a gente aluga 3 quartos. Mas então vocês compartilham a casa. A gente mora e compartilha com os hóspedes. Legal. E eu acho que dentro, já trabalhei com turismo muitos anos também, e essa experiência é muito legal porque ela quebra um pouco essa experiência da pousada, de você ir lá, dar bom dia, boa tarde, café da manhã, bom dia, boa tarde. Aqui você vê os hóspedes, viram amigos, tem uma experiência maravilhosa, a gente adora receber, então a gente sempre está confraternizando, conectando pessoas. Então tem muito mais um contexto cultural, histórico, de interação social, do que a experiência normal de pousada. Certo, né? Legal. Eu faço um convite para quem quiser buscar a nossa página no Booking, a gente está no Booking também, pertinho do céu, e dá uma olhada nos comentários dos nossos hóspedes. Legal. E a gente se emociona, né? Quando a galera fala da experiência que teve aqui, e a nossa ideia é sempre trazer a galera da cidade grande, que é meio conturbada, velocidade frenética, né? A gente chama da Babilônia. E a gente gosta de trazer a galera da Babylon, trazer para cá e deixar a natureza cuidar dessas pessoas, recarregar as energias, e a gente aqui só conduzindo, tratando com amor, né? Legal, eu falo isso pro pessoal da roça, porque eles têm tudo já. É simplesmente receber para as pessoas estarem aqui, você é um guia para eles aqui, né? Um condutor. Condutor. Vocês fazem alguma alimentação diferenciada, propõem algumas atividades ou não? A gente adora cozinhar, eu e a Pan. Ah, é? Os dois? Os dois. A gente vai na cozinha junto, a gente oferece refeições para os hóspedes, a gente sempre aprende coisas novas e todos os hóspedes que nos procuram, antes de chegar aqui, a gente pergunta se tem restrição alimentar, se é vegano, se é vegetariano, se é carnívoro. Então a gente tenta bolar sempre pratos que vão agradar o nosso público, fazer surpresinhas. Ele chega aqui, tem uma coisinha, né, da forma que ele gosta. Então são pequenas coisas e gestos que a gente faz que é um grande diferencial e é simples, né? Então a gente faz pratos veganos, vegetarianos e carnívoro. A gente não tem restrição e a gente aceita desafio. Se a pessoa gostar de uma coisa que a gente nunca fez na vida, a gente vai fazer essa experiência aqui, ver se está certo, e ela chega aqui, a gente faz. Que legal, né? A gente já gostei, tá aberto. Já. Qual que é o signo de vocês, você e da Pan? Signo? É. Eu sou gêmeos, com ascendente Sagitário e Lua em gêmeos. Nossa, por uau. Isso que você fala bastante assim, hein? Deu pra perceber, quem entende astrologia já sacou. Né? E a Pan? A Pan, ela é virginiana, uma pessoa maravilhosa. Vocês vão conhecer a minha mulher, né, minha parceira de vida. Eu falo que a gente já teve outros romances em outras etapas da história. É. A gente já deve ter tido um romance no Egito, um romance na Roma Antiga, para quem acredita em reencarnação. Sim. Né? Eu passei anos sem acreditar, hoje eu acredito, mas aí nunca tem certeza, só vamos saber quando passar para lá. Boa. Ô Silvio, vamos tomar um café lá, porque daí a gente inclui a Pan na conversa. Vamos. A gente podia falar de outras coisas, mas... Vamos. Eu já vi que você vai dominar se eu deixar, viu? Não. Deixa ela aparecer vai também. Vai no controle aí. Deixa eu controlar um pouquinho essa energia geminiana. Ai, ai. Gente, mas essa casa é muito grande, viu? Tá só vocês dois. Acho que precisa povoar mais. A gente também é uma hospedagem, né? É verdade, claro, é. Eu acabou de falar e eu tô esquecendo, né? Ah, bom. Tá nas mãos de Deus. Ó, gostei, viu? Já me senti bem acolhido. Mais ainda. Esse é o plano. Gente, vocês não tomaram café, né? A gente tomou quase todo já. Foi esperando, mas só café. Pois é, então vou experimentar alguma coisa que ele falou que tem pra degustar. Eu não sei se agora ou depois. Como você preferir. É, né? Escolhe, a gente tem uns antepastos que a gente faz com os cogumelos que a gente produz. Ah, vamos experimentar agora então. E aí eu vou colocar aqui no tripé que fica mais... E esse pão que a gente faz também, que ele é um pão vegano. Então carnívoros, vegetarianos e veganos comem à vontade. Todos podem comer, né? Para todo mundo, é um pão inclusivo. Gente, tem licor de jabuticaba que eu tô vendo ali. Uhum. E outro é de amora. Outro é de amora. Gente do céu. E os outros são antipastos com... Um gengibre, alho negro e azeitona. Legal, beleza. Então deixa eu montar o tripé e eu já sento aí. Gente, muito obrigado pela acolhida, então. Muito obrigada pela visita.
Ele já falou um monte. Ele é o falador. Ele é a parte que fala? Eu falo também, mas ele é um bom orador. Adoro falar também. Os dois aqui é uma parelha boa. Eu ganho. O que, que eu vou experimentar primeiro, gente? Bom, aí o acho pão. Que é com você. O pão com antepasto. Você prefere com antepasto? Quer uma manteiguinha? Não. Eu quero experimentar os produtos de vocês, é. Tá bom. Qual você gosta mais, a priori? Qual que tem? Eu tenho jimê de gengibre, jimê de alho negro. E o outro, azeitona. Azeitona. Ah, alho negro. Alho negro. Eu costumo cheirar tudo, o pessoal acha horrível. Porque você deve ter o olfato desenvolvido e isso lhe deve dar uma experiência apurada antes de você experienciar. Mas você sabe que eu acho que isso é instintivo, cara? A gente, antes de botar um negócio que pode ser muito agressivo pra gente, a gente já sabe pelo nariz. Total. Então, ser pouco uma experiência desagradável. Com certeza. E eu já me preparo, que eu já sei que tá, o cheiro tá bom, sabor, 99% tá bom, né? Gente, é maravilhoso. Olha, eu faço meu pão também. Esse pão é muito bom. Vocês vendem pão também, não? A gente vende pão. Pois já, quando eu tiver sem pão... Apesar que a gente mora meio longe, mas eu vou procurar com vocês. Pode pedir, porque a gente sempre está fazendo entrega. Legal. Então a gente sincroniza um dia que vai descer, entrega cogumelo, pão, licor, né, antepasto, hambúrguer. Legal. Muito bom, gente. Eu não vou experimentar os outros, porque... Ou vou? Porque você tem que mudar a sua forma? Não, se você quiser, fica à vontade. Não, mas eu já acho que tá tudo bom. Faz a degustação. Porque assim, a gente saca, né, um jeito. Eu quero experimentar o licor de amora. Mas é assim, pra colocar um dedinho só pra... Um dedinho só? Não, porque essa hora eu não vou experimentar, né? É porque é muito cedo, é. Eu nem bebo, eu não tomo álcool. Eu falei pra vocês que eu fazia licor, mas eu não bebo. Mas você faz e não prova? Não, eu fazia. Ah, você fazia. Eu não faço mais. Agora eu faço no canal para os outros aprender, né? Ó. Ó. Só um dedinho. Não é tudo, não. Mas é o dedinho do Hulk. Você vai tomar o resto? Eu não vou tomar. A Pan vai tomar. Tá bom. Não, dá só um golinho. É para ficar bonito no vídeo. Ah, tá bom. Ele quer ser diretor também. Diretor de arte. Assistente, né? O diretor já tá na minha frente. Só assistente. É com pinga que você faz? É. O jabuticaba também? O jabuticaba também. Gente, mas como que o seu licor de jabuticaba, você faz só com o interior da jabuticaba? Não, porque assim, tem várias formas de fazer o licor, né? É, você faz sem a casca. Então. Várias técnicas também. Então tem técnica de, depois que você faz ele, você pode clarificar ele. Então você pode deixar ele mais claro, você pode deixar ele mais reluzente. Então eu faço alguns processos, esse foi uma experiência de clarificação, por isso que ficou essa cor bem clarinha e tal. É que o meu jabuticaba tem essa cor. É, porque o jabuticaba normal, quando ele fica concentradão, ele vai ficar essa cor mais avermelhada. Gente, isso aqui é de amora ou de framboesa? Esse é de amora. É de amora. Tem gosto de framboesa? Mas qual amora? É essa amora que dá na árvore? É a amora da árvore. A gente tá fazendo várias experiências, né? A gente pegou outras amoras gigantes. Isso. E a gente está fazendo também agora de framboesa, está em processo. Eu acabei de deixar repousando ali, hoje eu vou engarrafar, terminar ele. Mas eu já fiz o de jabuticaba também vermelho normal, né, que fica bem concentrado. E esse foi uma experiência que eu fiz. Então eu estou ainda fazendo essas experiências como licoreiro, né? Legal. Que eu estou me aventurando, adoro. Ó, gente, o licor é delicioso. Eu faço licor, vocês já viram eu fazendo no meu canal, eu faço licor há 40 anos. Esse está uma delícia. Eu não sei como você extraiu esse sabor delicioso da amora, cara. Porque a amora, eu já tentei fazer com a amora. Eu não consegui, eu desisti. Porque... Não deu, quando você tomava, você não sentia senti que ficou amora. No ponto. Não sentia amora, é. Esse aqui eu tô sentindo. Só tem fruta, né? Só tem fruta. Então tá bom. Mas porque, por exemplo, de amora, eu boto muita amora. Então a minha ideia é deixar concentrado. Então, sim, eu percebi, tem que botar muito. Então se a receita fala 300 gramas, eu boto muito mais. É. E aí para deixar mais concentrado, para encorpar o sabor. Legal. E o que, que tem mais? Vamos falar dos produtos? Tem as pastinhas de shimeji, né? Isso. Os licores. Os cogumelos. Os cogumelos in natura. E em breve vai ter verduras e legumes. Vamos ter hortaliças hidropônicas orgânicas e peixes. E peixe também. Para vender. É.
Então, uma pergunta que vem à minha cabeça. Só vocês dois dão conta disso tudo? Por enquanto. É. Essa é a ideia. A ideia que quando a gente veio para essa casa era isso. A gente sabia que ia trabalhar muito e para poder plantar, né, na terra fértil da colheita espiritual, para uma hora a gente ter a nossa colheita. A gente sabia que a gente ia ter que bater o tiro de meta, conectar a zaga no meio de campo, cruzar e fazer o gol de cabeça. A gente já sabia, né? Então a nossa ideia era trabalhar bastante para daqui a pouco o universo, né, com a lei da colheita, trazer os frutos para a gente, e a gente vai devagarinho terceirizando e chamando pessoas para daqui a pouco a gente estar mais estável e ter pessoas terceirizando tudo e a gente ficar mais na gestão. É, então, e vocês imaginam assim, empregados ou parceiros? Ah, a gente não sabe ainda. É. A gente talvez, vamos ver o que o universo vai falar, né? Como o corpo quando fala, chegar a hora, né? A gente tenta ouvir o universo também na nossa intuição. Uhum. Se vai ser legal um parceiro ou é melhor um empregado, né? Vamos ver o que o universo vai trazer pra gente ainda. Legal, eu gosto assim também. Deixa um momento, né, se apresentar e daí a gente se coloca, né? É, porque às vezes a gente planeja uma coisa, chega num momento, era pra ser outra, se a gente não estiver conectado com a intuição pra mudar o plano, a gente vai pro plano errado. Vai dar de cabeçada. É, vai de cabeçada. Exato. É. E aí, gente, eu acho que eu vou botar a câmera um pouquinho mais próxima de vocês. Porque aí eu não preciso aparecer, né? Eu já experimentei. Aí fica só vocês. Aliás, dois. A gente teve uma moça que entrou em contato conosco ontem, que é fã do Chico Abelha. É sua fã. Ah, vamos falar quando estiver gravando. Ah, pode falar, mas tá gravando. Ah, já tá. Ah, tá. Já tá gravando. E aí? Não, eu achei curioso, porque a gente já estava combinado de você vir, daí ela entrou em contato perguntando se a gente estava hospedando. Uhum. Ainda não tem uma data definida, mas ela gostaria de conhecer a região porque acompanha os seus vídeos. É, eu acabei sendo culpado por trazer muita gente aqui. Que legal. Você, já trouxe uma indicação de uma pessoa sem nem ter postado nosso vídeo no YouTube. É. Que vibe, né, espiritual. Wi-Fi aqui do Chico, a barrinha no máximo, galera. E a gente já teve um casal também que veio por ser fã do Chico Abelha, lembra? Uhum. Ter conhecido a nascida do trailer. Já na outra casa que a gente alugava aqui em São Chico. Verdade, queria conhecer tudo que o Chico Abelha postava aqui de São Francisco. É. Então, como é que é? Você é paulistana? Eu sou paulistana. E você é potiguar, né? Potiguar. Mas agora é de Natal, como é que fala? Natalense? Natalense, potiguar também, potiguar, potiguar e natalense. É do estado, né? É. Como é que vocês se conheceram, se juntaram, né? E vieram parar aqui na Serra da Mantiqueira, nesse lugar lindo? Ah, a história é maluquinha. Bom, eu sou formada em turismo, eu já trabalhava na área de turismo. Só que no consulado francês, na área de turismo de luxo. E aí... Bom, aqui também é turismo de luxo, né? Sim, eu acho de alguma maneira, mas é turismo rural de luxo, né? É um pouco diferente, é. E aí, alguns anos atrás, uns 5 anos atrás, eu tinha uma amiga já que morava lá na Chapada Diamantina, na Bahia. E ela contatou eu e um outro amigo e falou, gente, tem uma pousada aqui pra arrendar, tem um preço bom... Uma pousada pequenininha, mas eu não tenho grana para pegar sozinha. Vocês não topariam? Aí analisamos, foto, contrato, nananã, e arrendamos a pousada. E aí o plano era que eu e o outro sócio, o Bruno, a gente ia para lá só na alta temporada para ajudar, né, e otimizar nosso lucro. E aí nessa de ir para lá na alta temporada, eu comecei a ficar 15 dias, um mês, dois meses, três meses. Quando você... Momento, você falou, pra que voltar, né? Eu voltava, começava a estranhar o ritmo, olhar a minha própria cidade com outros olhos. De alguma maneira, essa experiência me mudou e nesse processo eu conheci... Essa figura. Era um hóspede? Meu amor. Não, ele morava lá no Vale do Capão, na Chapada Diamantina. A gente tinha amigos em comum. O que você fazia lá? Ele era guia, na época que eu conheci. Quando... Mas ele já fez. Eu era executivo comercial. Em Natal. Morei nos Estados Unidos 5 anos, fui barman pro Obama, conheci o Crocodilo Dundee, o cara de Velozes Furiosos, foi surrealidade, né? Minha experiência nos Estados Unidos. Morei na Califórnia lá 3 anos e meio, em Orlando também. E voltei para Natal e entrei no programa de trainee, bati todas as metas, vim para São Paulo e voltei para Natal executivo, né? E comecei a trabalhar com pessoas, liderando e treinando pessoas, né? Aí, enfim, depois de um tempo, meu pai faleceu, eu comecei a questionar muito a minha vida, eu estava ganhando muito bem em Natal, mas estava muito no capitalismo, nessas superficialidades, né, da vida, né? Mas isso já te incomodava ou não?
É porque eu fui para os Estados Unidos, voltei bem simplesão, humilde. Eu venho da família de Natal, que era de político, meu avô era gerente do Banco do Brasil, então eu sempre... Né? Ele foi potiguar e voltou filósofo. Sim. Então eu sempre tive uma estrutura familiar que eu era todo, né, um menininho, todo arrumadinho, um sapatinho. E aí eu fui para os Estados Unidos, voltei de bermuda, minha regatinha, minha sandalinha. E aí tive que trabalhar para poder, né, ganhar minha grana lá quando eu voltei. E acabei que tinha que trabalhar de terno e gravata, né? E toda aquela pose. E aí meu pai faleceu, e eu tava pra abrir uma escola de idiomas já, que eu trabalhei pra Wizard e pra WhatsApp, eu trabalhava fazendo, né, consultoria pra eles. Você ia ser professor, né? Não, eu ia ser, eu era gestor do comercial. Ah, é? Então eu trabalhava no comercial, eu botava equipes de venda e montava elas, criava plano de carreira pra elas bombar e que era justo pro funcionário, e fazia o lucro pra escola. Então eu ia abrir a minha escola, ia montar meu comercial, administrativo, blá. Mas não era isso que o universo queria pra mim, né? E aí eu comecei a me questionar se era aquilo que eu queria. Eu tava 5 anos como executivo, ganhava muito bem. E eu sou muito filósofo, então não é pelo dinheiro. É muito mais pelo propósito do trabalho, e o dinheiro é a consequência do seu trabalho. E chegou um momento que eu comecei a me questionar que eu tava precisando rever meus conceitos, minha espiritualidade, minha humildade, minhas artes que eu aprendi nos Estados Unidos. Eu tava muito distante da minha própria conexão. E foi quando o universo me mandou ir pra Chapada Diamantina. Eu fui morar no Vale do Capão, Chico, sem nunca ter visitado o lugar. Pois é, mas aí o universo manda mensagem, mas nem sempre a gente escuta. Como é que foi? E eu tô fazendo uma pergunta para você também, porque hoje tem muita gente que tá no ambiente urbano, estressada, trabalhando mais do que gostaria de trabalhar e sonhando com uma vida melhor, né? Como é que faz para escutar essas mensagens do universo? Como é que faz para estar ligado, para quando chegar a gente saber, puxa vida, aqui está a oportunidade para eu cair fora? É, eu acho que é uma questão uma de... Uma questão boa, né? Uma boa pergunta e que engloba várias áreas, né? É. Porque a área espiritual... Não, mas fala para você, como foi para você? Porque daí às vezes o seu pode ser parecido com o de muita gente, né? Eu acho assim que, primeiro, para mim, o meu marco... Para conectar com a minha intuição e ouvir essa voz e não só ouvir e conectar, mas ter coragem de tomar ações, porque às vezes sua intuição vai lhe falar para você tomar uma mudança de 360 graus. E aí vem as pressões da sociedade e o medo. É. Status, padrões sociais, os amigos vão falar que você é maluco. Quando eu deixei meu trabalho de executivo, eu ganhava 15 mil reais por mês. A galera falou: você é maluco, você vai deixar o seu trabalho para ir morar no meio do mato? Aí eu falei: maluco é você que não tá vendo a beleza do mato. Mas pra mim o meu momento já deu aqui, eu tô vivendo, vou viver uma nova fase que eu tô sentindo. Então pra mim foi muito louco porque meu pai faleceu, várias questões, eu tava morando numa casa boa e eu comecei a querer reconectar com minhas origens. Então eu saí da minha casa lá que eu alugava, que era cara, tinha meu escritório, fui morar na praia, na Vila de Artistas em Natal. Então assim, a gente começa a tomar atitudes que vai ativando no universo o que o universo vai trazer pra gente. O princípio hermético, né? Você vai emanar a vibração e você vai receber a vibração que você emana. E nesse câmbio, nessa mudança, que eu estava no lugar mais humilde, na prainha, com o meu labrador Sansão, eu conheci um casal, um músico com a espanhola, eu não tinha mais nem televisão em casa, e eles me chamaram para casa deles, e quando eu fui na casa deles, na Globo, eu estava lá no Globo Repórter, programa da Chapada Diamantina. Eu estava pensando em ir para a Austrália, tudo já esquematizado, amo a Austrália, tinha pesquisado tudo, só que meu pai faleceu, teve mega tretas de família na herança que eu nunca imaginei que eu ia passar. Então fez com que eu tivesse que ficar no Brasil e não saísse do país. E aí quando eu vou lá no Globo Repórter, a Chapada Diamantina me chamou. Eu senti o chamado muito forte, né? E aí eu, caraca, comecei a orar. Senhor, será que é verdade? Eu tenho que ir pra lá, eu senti a coisa certa, que é uma loucura, eu nunca fui pra esse lugar. Eu nem conheço o lugar. E se for pra ser, abre as portas, se não for, fecha. E aí comecei a entrevistar pessoas que já fui na Chapada, que moram no Capão e tudo. Então fui morar lá já sabendo como era mais ou menos, sem nunca ter ido. E escrevi tudo que eu queria trabalhar. Então eu dei aula de inglês para as crianças, né? Eu fazia transfer com o meu carro, para os guias, com os turistas. Eu fazia trabalho de móvel clássico com madeira, que isso aqui foi o que fiz, né? Uma profissão que eu tive na Califórnia, que eu amo trabalhar com madeira, conheci lá. E depois virei guia de montanha. Né? E foi um trabalho que eu mais amei na minha vida, levar as pessoas para a natureza. Né? Nunca imaginei, tanto preconceito talvez social por algumas profissões, e a galera não consegue ver a beleza, a profundidade e a conexão. Né? Toda a vida que eu ia trabalhar, eu ficava 4 dias no meio da montanha com gringos e tal,
E eu voltava cheio de insights, né? Porque é muito, muito conexão, família, o grupo se une quando tem 4 dias, vira uma família, né? Uhum. Então várias experiências, trocas maravilhosas, né? Que legal. Já tem 1000 perguntas aí, mas eu vou, não vou fazer para deixar a Pâmela falar. Eu parei agora para não vou falar. Vai, amor, sua vez. Ah, bom, não posso dizer que eu ouvi, porque realmente eu, enquanto paulistana, morando no centro, eu vou dizer que eu estava muito... cansada. Perdida com os barulhos externos, talvez. Então... quando eu deixei o meu trabalho no consulado, eu tinha vontade de sair de São Paulo, né? Mas aí eu fui tentada pelo dinheiro, ficando em São Paulo, abri uma empresa e tal, e fui ficando. Então, não existe coincidência, mas foi quase isso. Quando chegou essa pousada, eu falei, nossa, que legal, uma coisa diferente de turismo de luxo. Vamos fazer, né? Vamos tentar. E mal sabia eu que isso mudaria minha vida para sempre, assim, eu não posso dizer que eu sabia ou esperava, assim. Uhum. Foi legal, o universo me reconectou aí com algo que eu queria, mas eu tinha esquecido de alguma maneira. Uhum. E é isso, na verdade não ganhei dinheiro, viu, com essa pousada, mas tenho um grande amor, muita experiência. Que lindo, gente. Né? E aí, só para responder como a gente se conheceu na Chapada, ela estava na pousada, ela era, né, conhecia alguns amigos em comum, eu já conhecia ela um tempinho já, mas depois de 6 meses que ela estava lá, que a gente se conectou. E aí, a primeira vez que a gente ficou, foi maravilhoso, a gente não se desgrudou mais. É, foi mesmo. Ela ficava na minha casa, eu ficava na pousada dela, eu acordava de manhã para ajudar ela no café da manhã da pousada, roçava, levava ela para comprar as coisas, depois levava ela para as cachoeiras, e no dia de folga a gente fazia o nosso amorzinho da montanha, né? De sair, fazer uma trilha, ir pro mato, e ela não conhecia muito lá porque ela trabalhava muito, então eu comecei a pegar ela para levar ela para Igatu, para os interiorzinhos que eu conhecia, para ela se conectar com a vibe da Chapada, né? E a gente foi criando essa vibe, essa união, essa parceria, esse amor. E no final do arrendamento a gente decidiu. Isso que eu ia perguntar, por que, que teve que sair de lá? Porque lá é ótimo também, né? Maravilhoso, tem uma energia incrível. Maravilhoso. O Silvio até falou, fica, agora vai vir outra temporada tal. Pra ele era ótimo, né, enquanto guia. Mas na época eu trabalhava como representante comercial. E pra mim era importante estar em São Paulo. Ah, você não tinha largado alguma coisa em São Paulo? Não. Você tinha pousada e trabalhava à distância. Exato. Enquanto eu estava na Bahia, eu trabalhava à distância, apesar do perrengue da internet, né? Ué. Mas... e aí eu falei, pô, eu ainda estou no trabalho. Se eu mudar para cá, o problema é que se eu tiver um evento ou uma formação de equipe, alguma coisa de última hora, pô, são 7 horas de carro até Salvador, mais 1h30 de voo. E, eventualmente, na outra temporada, os voos são muito caros. Falei, vamos para um lugar perto de São Paulo, que de carro eu resolvo se eu tiver que ir. E aí ele falou, tá, eu gosto de você, tal, eu topo, mas eu não vou para Babilônia. A Babilônia era São Paulo. É São Paulo, no caso. E eu também não queria ficar em São Paulo, então foi super difícil me convencer. E como é que surgiu o São Chico? Eu tinha vindo para São Francisco Xavier uma vez, há uns 10 anos, sei lá. Justamente quando eu trabalhava ainda no consulado, eu tive um diretor, o Emanuel, que no final de ano a gente bateu todas as metas e tal. E aí ele trouxe a equipe toda para o Portal do Equilíbrio, aqui em São Chico. Uhum. E a gente passou o final de semana aqui, eu lembro que eu achei a cidade uma gracinha e tal, não tive tempo de aprofundar e passou. E nesse momento que a gente passou a buscar um lugar tranquilo, para chamar de lar, a gente começou a fazer várias pesquisas de cidades no estado de São Paulo, porque é um estado muito grande. Então, as minhas pesquisas eram o número de habitantes, quais eram as principais atividades do lugar, assim, para ter uma visão geral. E começamos a fazer uma listinha. E também joguei para o universo, falei para todos os amigos para ver se alguém trazia, né? E aí um amigo meu falou, pô, você conhece São Francisco Xavier? E daí eu lembrei, eu falei, nossa, conheço, faz anos que eu não vou, mas eu conheço e tal. Ele falou, ah, acho que é legal, combina e tal. E aí a gente foi pra praia, quando ele chegou em São Paulo, então a gente deu um rolezinho, fez litoral e tal.
E no mapa aparecia super perto, foram 4 horas, mas tudo bem. E eu falei, vamos conhecer São Francisco, né? Trouxe ele pra conhecer. Eu já conhecia, eu vim rever. E ele veio conhecer. E a hora que a gente chegou, eu falei, nossa, parece o Capão, as estradinhas, tudo. Natureza. Exuberante, né? Conectou, a gente já começou a procurar casa. É. Na primeira... Aí foi isso, o primeiro lugar praticamente que a gente veio, já apaixonou, já, então vamos ver casa aqui, vamos. E há 3 anos e pouco estamos aqui, né? Ah, vendemos carro, pegamos empréstimo, juntamos dinheiro que tinha para fazer o sonho acontecer, né? É. Então, vocês estão fazendo uma coisa que eu recomendo para todo mundo que quer fazer a transição, que é alugar primeiro, né? Na verdade eu falo, vai acampar, vai passar, fica uma temporada em pousada e tal, para conhecer, para ver se é isso mesmo que gosta, né? Uhum. Vocês pensaram nisso? Como é que foi? Importante. É, ou vocês não tinham dinheiro para comprar? A gente não tinha dinheiro. Não tinha essa hipótese, comprar não. Né? Primeiro vamos ver, e a gente nem sabe, então, a gente nem sabia também se era São Francisco que a gente ia ficar muito tempo. Então o aluguel deixa esse desprendimento, a gente pode ficar um tempo, depois ir para outro lugar, e fica mais aberto. Se a gente já compra, a gente se enraiza às vezes no lugar, né? Sim. Então a gente tá há 3 anos, e agora estamos começando a pensar em alguma coisinha para o próximo passo, né? O upgrade. Vamos comprar alguma coisinha, vamos ficar aqui, a gente gostou daqui, então a gente está há 3 anos, estamos gostando, então a gente agora também está encorpando, frutificando todo o trabalho que a gente fez em 3 anos, todo o investimento que a gente fez para poder viver nessa matrix do bem que a gente queria construir, né? De irradiar o bem, sair da energia da cidade, nada contra São Paulo, adoro a galera de São Paulo, mas eu morei fora, Nova York, Los Angeles, quando você vai para uma megalópole, né? Big cities, você vê que a energia é diferente. O povo fica mais frenético, ansiedade, desconfiança, o povo fica mais travadão e tem todo um efeito colateral que vários médicos falam, né? Com certeza, legal. E aí, gente, vamos mostrar o local? Vamos. Mostrar a casa, acho que é legal mostrar a casa, o povo adora, não sei porquê, eu descobri, eu não tenho muito essa curiosidade, mas a gente adora conhecer a casa dos outros. Ah, você não mostrou a casa? Ficou só conversando com o povo. Que legal, que engraçado, eu também não imaginava. É, o povo adora. Adora saber das casas e das vidas dos outros também. A vida eu sofro em parte. Eu sou muito parcial, né? Vamos lá? Quem que vai mostrar? Os dois? Os dois. A Pam vai aqui. Não. Eu? Tá? Eu sou tímida. Ah, é tímida demais. Oh, que mulher tímida. Então, aqui, né, nossa cozinha... É, a gente serve as refeições aqui. Cadê o fogão de lenha? Desculpa. O fogão de lenha tá aqui, ó. Não funciona? Ipa, não, muito, hein? Quase não funciona. Você tá vendo aí? A gente teve alguns probleminhas com ele quando fumaça. A gente tentou usar. Fumaça foi mal construído, então acaba que em vez de você fazer alimentos, você fica defumado. Defumação. É, então a gente fez umas defumações espirituais, foi legal. Eu sinto bastante falta. Mas pra comer é meio. Depois que a gente acabar, eu quero olhar, porque eu adoro fogão de lenha, eu acho que tem que ter. Uhum. Tem que ter. Faz falta. A gente gosta. Vamos ver se a gente acha qual é o problema dele. Eu já gostei, já, hein? Ah, mas eu sou assim, cara, eu tenho que resolver. Vamos lá. Quantos quartos tem aqui? A casa tem 4 quartos, né? Aqui é o banheiro, uhum. Que os hóspedes quando vêm, eles compartilham, a casa não tem suítes, então não é tem... uma experiência que você vai ficar nos quartos, vai compartilhar o banheiro. Compartilha com vocês também? Não, porque a gente tem uma suíte que a gente fica... Ah, vocês fica, têm a suíte? É, tá. Só os hóspedes que compartilham, tem outro banheiro no fundo. Acho que tá com uma fase só. Tá uma fase só. É. Porque aqui também não tá. Lá embaixo também tá ruim. Tá ruim. A DPS tá arrumando. Será que vai ter iluminação pra mostrar aqui? Não, Chico? Mas mostra. Não, olha aqui, olha como fica na câmera. Ah, dá pra. Depois eu dou uma coisa. Mostrou. Ficou com uma luz linda, olha que romântico aqui, né? Ficou até mais bonito, esfumaçado. É, os nossos quartos são simples. São simples, mas aconchegantes. Tem tudo que precisa. Exato, a gente sempre deixa uma garrafa d'água, uhum. Uma balinha, alguma coisinha, tem incenso. Não tem frigobar. Não tem frigobar, não tem. Porque tem uma geladeira. Tem uma geladeira que os hóspedes podem usar. Uhum. Os hóspedes podem cozinhar se eles quiserem. A gente adora também abrir a nossa cozinha. A gente também oferece refeições, mas se eles quiserem trazer, cozinhar, tem uma geladeira para eles e prateleiras para eles guardar os alimentos que eles querem. Uhum. E se eles quiserem cozinhar, ficam à vontade também. Vamos falar uma coisa aqui, não tem ventilador porque não tem pernilongo, né? Não tem pernilongo. A gente até pôs um voal, né? Mas... A pessoa se sente mais segura. É, tem gente que morre de medo.
dedo. Sim, é verdade, é verdade. Então a mente às vezes não tem a muriçoca, mas a mente acha que tem. Então a pessoa fica. A lagartixa pode cair. Não tem pernilonga, é muito tranquilo. E 1.400 metros de altitude não precisa de ventilador, né? Porque a montanha já faz esse trabalho. Exatamente. Não é nem ventilação, é ar-condicionado. A gente mantém aqui informações turísticas. Isso aqui é para quem quer fazer caminhada, passeio, massagem, passeio a cavalo, pedir, porque tem o delivery da montanha. Entrega aqui em cima. Entrega aqui em cima. Tem alguém que manda trazer coisa aqui? Putz, tem. É? Todos. Com a cozinha à disposição? Muita gente quando viaja não quer cozinhar. Sim, quer sim. só e é legal também, sim, né? Eu tô você brincando, se dá mas, claro, esse a pessoa, descanso. A pessoa quer descansar. Né? É. E aí tem vários lugares aqui que entregam, né? Desde pizzarias, restaurantes, que entregam aqui na montanha. E olha, eu, meu lado criança, eu quero subir essa escada. O que, que tem lá em cima, né? Lá em cima, o mezanino, por enquanto tá bagunçado. É, pode filmar. Seria área para as criançadas, jogos? Na verdade, a gente adaptou um quarto lá em cima, que a gente acabou usando duas vezes, né? Na outra temporada. Todos os nossos quartos são para casal, os três quartos disponíveis. Então a gente teve um grupo de quatro pessoas solteiros, um grupo de amigos que veio no Réveillon. E aí a gente adaptou lá em cima, transformando um quarto. Então a gente pôs pallets, colchão de solteiro, um bambu com os cabides. Então uma área para dormitório também. Para grupo de quatro, cinco pessoas. É. Mas peraí, agora, nesse não é só esse pedacinho aqui, não? É só esse pedacinho. É porque aqui ele é muito baixo. Perigoso de bater a cabeça. Ficou preocupado. Legal. Aqui é a área de estar? Aqui é a área de estar, a gente tem jogos, livros que ficam à disposição. Bastante livro, que é então as pessoas livros, se servem, vão pra rede, vão pra piscina. Cozinha. Naturalmente tem Wi-Fi aqui. Tem Wi-Fi, uhum. Senão fica incomunicável, não chega sinal de celular aqui. Não tem nenhum sinal de celular aqui? Nenhum. Eventualmente é vivo? Às vezes entra sem querer. Às vezes, mas é assim, obra de Deus mesmo, porque esse não tá arrumado, tá? Mas só pra você ver, deixa eu até ver. Não tá só com o lençol e poxa, não coisa. Tá, né? Teve hóspede de ontem, então a gente tirou. Legal, decoração. As mesas o Silvio que fez. Ah, que legal. O Silvio que fez. O Criado Mudo também. O Criado Mudo também. Foi lá na outra casa porque a gente precisou. Não tinha nada, né? A gente começou. Fizeram pra vocês. A gente tinha uma cama e uma cadeira de plástico. Quando começou a hospedagem. Aí aos pouquinhos a gente foi comprando mais coisa, equipando mais os quartos. E assim vai. Agora o próximo passo são as cortinas. Aos pouquinhos a gente vai. O que é isso aqui? Tem licor aqui dentro? Não. Não, na verdade água é mineral. Água mineral, água da mina. A gente deixa a água. Vocês mediram o pH? O pH medimos. O pH aqui 7. É 7 top. Por causa da aquaponia, a gente contratou uma empresa. O laboratório. Vocês precisavam, então. Exato, pra criação de peixe. Então a gente tem certeza que a água... Que é 7. Exato. É boa. E a gente sempre encoraja, né? Os ossos vão tomar água da mina, lógico. Que a água não tem químico, a gente leva eles no pomar. E aí eu falo, vamos fazer o tudo aromaterapia. Então eu saio com a galera fazendo inalação nas plantas. Vamos no manjericão, planta de poder. Dá uma cheiradinha. Agora mirra, da época do Jesus Cristo, até o Jesusão usava. Dá uma cheiradinha na mirra, né? E aí vai indo, tem a cânfora. Então a gente vai fazendo um city tour, a galera vai se integrando com a natureza e automaticamente vai abrindo suas energias, né? Porque as plantas estão aí pra se conectar com a gente, né? E se divertindo, né? Com esse bom humor. Esse se diverte. Com certeza. Neologismo. E é isso, a gente também tem uma Smart TV, que tem Netflix. Isso que eu ia te perguntar, o que que tem aí? Tem TV né? a cabo que a gente botou. Então aí você vai ter telecine, quiser ver luta, jogo de futebol. Então se o hóspede gostar, mas geralmente os hóspedes vêm pra se conectar, né? Às vezes eles nem querem ver televisão. No máximo um filmezinho de noite. A maioria quer assistir a lareira. Pois é. É uma lareirona dessa, a maioria que assistia a lareira. Mas era o que eu fazia quando eu morava num lugar que não tinha mais nada, eu assistia a lareira. Assistia o fogo. É uma dança, né? Isso era na época de Monteiro Lobato, quando você morava naquela casa bem roots. Isso, é. Sem energia. Isso, é. A energia assim, tinha solar, né? Até 6 horas, né? Não, sem energia. O banheiro ecológico, né? Isso, é. Você assistiu o documentário. É esse mesmo, esse lugar mesmo.
Da hora. Vocês já mostraram todos os quartos? É, porque o outro quarto é nosso, ali não, tá. Não sei se é legal mostrar, né, tal. É. Melhor não, né? Esse aí é diferente? Olha, todos eles são diferentes porque os móveis. É, cada um tem sua personalidade. Diferentes. É bem diferente. Mas esse não tá arrumado, eu peço desculpa. Mas... Que teve hóspede embora ontem. Normal. Mas todos eles têm alguns livros, todos eles normalmente. É que aqui a gente tá sem hóspede, mas garrafa d'água, balinha. Ou algum mimo que a gente faz, um bolo pra receber as pessoas. Eu gostei desse quadro, sabe por quê? Por quê? Porque dá pra botar o computador ali pra trabalhar. Dá. Se bem que a maioria... Pra editar o vídeo. A maioria das pessoas que vem, que tem que trabalhar em algum momento, gosta de fazer isso na área externa ou na varanda, o que eu super entendo. Né? Eu gosto na área interna porque a área externa me diverte demais, aí eu vou sair fora. Perde um pouco. Atenção. Distraia. É. Cada um na sua conexão. Perde atenção. É que as pessoas vêm, né, e elas não têm sempre essa floresta maravilhosa ao redor. Claro, não, eles querem estar lá. É. Então a gente tem as extensões, os adaptadores. Pra essa turma poder trabalhar lá fora. Escuta, o Silvio, você sempre está falando de espiritualidade. Você segue alguma coisa ou é a espiritualidade mesmo? Eu sigo a espiritualidade. Legal. Sem, né, barreira, sem preconceitos. É. Se eu for falar que eu sou politeísta, tem gente que pode achar meio louco, né? Mas eu gosto de misturar várias coisas. O budismo, o cristianismo, confucionismo, o hermetismo. Tem de bom em cada um. Eu tento absorver o melhor para nesse quebra-cabeça da vida, a gente tá aí decifrando o nosso próprio, né? Legal. E às vezes várias informações vão ajudar e às vezes só uma informação vai bloquear, né? Sim. Se a gente fecha nossa mente para as informações, né? E aí, gente? Próxima coisa que vocês querem mostrar. Essa é a nossa casinha. Ah, vamos mostrar a cozinha que os hóspedes podem usar, né? Cozinha. A cozinha, a geladeira, porque eu já ia falar qual o tamanho da geladeira para trazer minhas coisas. A gente tem uma geladeira, várias geladeiras. É. Ah, vocês têm várias. Essa, né? Fica pros hóspedes. Essa pros hóspedes e outras ali para vocês, né? Para fazer o resto. Aqui tem a bancada da cozinha. A cozinha é de vocês e dos hóspedes. E dos hóspedes. É a mesma cozinha. É tudo nosso. Então tem o fogão para cozinhar. Uhum. Igual uma cozinha normal. Panela ali que a gente pegou do pau ali, eu fiz pra pendurar as panelas. Olha que legal esse pau, gente. Invernizei, achei ele lindo. Cara, que ideia ótima isso aqui. Eu tô querendo fazer um negócio lá em casa pra pendurar minhas panelas. Já vou roubar a sua ideia. Pronto. Adorei. Não foi roubada, foi tudo dada, hein? Isso aqui são os azulejos da ex-dona da casa. É, a dona que pintou a mão. É. Eu queria mostrar. E a gente sempre tenta usar o que a gente tem. Agora, vocês fornecem comida também, quando a pessoa pede? Uhum. Como é que faz aí, se o hóspede quiser cozinhar e vocês cozinhar ao mesmo tempo? Não dá congestionamento na cozinha? Não, geralmente... É uma loucura gostosa. Os hóspedes vão uma loucura boa. Quando os hóspedes vão cozinhar, geralmente a gente não cozinha. Né? Porque ou a gente deixa eles cozinhar, depois a gente cozinha. A gente administra. E às vezes a gente junta todo mundo e fica todo mundo fazendo uma comida só. E colaborativa. Junta todo mundo. A cozinha é o point da casa. A casa é uma delícia, a sala... Mas várias vezes a gente se pega todo mundo aqui, nessa bancada, põe as cadeirinhas de praia aqui, vira o point, assim. Legal. Não sei, sempre se reunir à mesa, né, com alguma coisinha, sempre gostoso. Então... Ou seja, nunca foi problema fazer várias comidas diferentes na mesma cozinha. Nunca. E a gente adora, ano novo a gente tinha 11 pessoas, a gente fez uma ceia colaborativa vegana, tinha pessoas que nem eram veganas. E entraram na vibe, e a gente fez uma ceia vegana e todo mundo, cada um fez um prato. Foi muito. Imagina a cozinha. Era eu trabalhando aqui, o cara no liquidificador foi ligar o negócio do gergelim, voou a tampa, melou minha cara dele, a galera do fogão. Mas no final, ficou gostoso, saiu. Lindo. Foi lindo. Foi uma hora, era legal. Aquela parte ali tem cozinha também? Não, ali é mais Não, aqui é o salão mesmo. O salão, geladeira e mesa. É, a galera come, faz churrasco, dança, quando tem festa aqui, a ficha de dança também. É aqui, legal. Adorei esse banco, gente, isso aqui é maravilhoso, né? Uhum. É um negócio que você não tem que pensar muito em cadeira. Exato. Já tá aí. Dá pra sentar. Aí a gente... Eu fiz a mesa também aqui, esse verniz todo. Você fez a mesa aqui? É, na verdade... É, o acabamento, né? É. Essa mesa é da... que madeira? É uma Pinus que eu comprei do Jamil. Eu paguei R$150 esse pedaço de madeira. A galera de São Paulo escutou isso agora, vai pirar, né? Porque isso aqui deve ser uns R$1.000 em São Paulo. Paguei 150, tava horrível. Dei um trato nela pra ela poder ficar mais lisinha, tirar as marcas da motosserra. Motosserra, mas realçar os arranhões, claro, pra poder fazer um envelhecimentinho, tá? Maravilha.
E a gente tem uma lojinha aqui, né? Ela não tá completa agora, que hoje é segunda. Aí tem um queijo aqui, vocês nem me falaram. Mas queijo não é de vocês. É, que a gente tem parceiros. Não dá pra gente fazer tudo. É. Esse queijo o que que é? Como é que chama? Ele é um queijo curado. Ele é da Fazenda Graminha, que é ali na 19ª, sim, 19ª, né? É. E é isso, a gente tenta sempre pôr produtos daqui. A beterrapa, que também é do Douglas, que também é da Graminha. Isso aí é... É uma cerveja de beterraba. Feita de aqui, beterraba? Com água daqui, maravilhosa. Peraí, então não é de malte fermentado, nada? Não, sim. Tem um malte, tem o sabor da beterraba. E a cor. E a cor. Maravilhosa. Então, a gente vende mel também, ovo caipira. Mas isso é parceria. Parceria de produtores aqui, que a gente gosta de fortalecer todo mundo. Então, às vezes, a gente deixa aqui o hóspede, é bom pro hóspede, que claro, tem um diferencial de produtos artesanais. Sim, sim. E é bom que dá uma ajudada aos nossos amigos também, que produzem aqui. Beleza. Um dinheirinho extra. É. Vocês têm ovo caipira hoje pra vender? Não. Hoje não. Porque tá super em falta. Hoje, tá, o nosso amigo das galinhas, as galinhas estão em greve. Não, é época das trovoadas, elas param de matar. É isso mesmo. Por isso que a gente tá sem, mas normalmente a gente tem. E aqui tem. Pode olhar ou não? Não, aqui tem só um banheirinho mesmo. Eu brinco, eu falo que é o banheirinho infantil, porque ele é tudo. Ah, mas bem. Então, mas na precisão, né? Quando o outro tá ocupado, quando vem o outro aqui. Tá ocupado, aí as nossas baguncinhas, e aí muito, o espaço que a gente guarda, né? Estoque. Aqui a piscina, ela tá secando agora que eu vou limpar, hoje é segunda. Mas é uma piscina de piscina água de água natural. Natural. A água vem da mina. Certo. Então a galera pula aí, já é um batismo nas águas, né? Porque a água é gelada aqui daquele jeito. Aqui deve ser sempre geladinha, né? Bem gelada. Você entra, já recarrega as energias vitais na hora. E ali é uma pitangueira? Várias pitangueiras? Aqui é uma pitangueira gigante, ali também é uma pitangueira. Gente, maravilha. No caso, é. Mas tem mais pitangueira pra lá, duas ali. Uhum. Aí aqui tem um laguinho que é para onde escoa a água da piscina, né? Uhum. Torna a água circular. A gente fez um balanço, uma área para pequenininha ali embaixo. Ah, peraí, então ou vocês vão filmar ou alguém senta ali. Eu vou sentar nessa rede aí. Quer sentar na rede? Eu quero. Para você. Filma eu. Vai. Filma eu, moço. Filma eu, vou mostrar lá depois em São Paulo. A beleza que é esse lugar aqui. Topa, topa. Ah. Não sei se dá pra balançar muito, né? Aí, gente, esse é o meu trabalho aqui em São Francisco Xavier. Pode ficar com inveja, que é muito bom demais. Eu adoro rede, gente. No Nordeste, eu dormia na rede. Rede é boa demais. Eu dormia na rede, Lá em Jericoacoara, eu dormia em rede. Por muito tempo, Chico. Não dá dor nas costas? Não, cara, é muito melhor. Hábito, por isso que eu pergunto. É muito melhor. Agora, aqui no frio é mais difícil dormir na rede, porque dá aquele frio embaixo, né? Teria que ser uma rede com cobertor. É. Mas não, é super bom pra coluna. Pra mim, pelo menos, nossa, é. Vamos, eu adoro. A gente eu sou do Nordeste, né? Então, veraneava na praia. Todo veraneio tem aquelas varandas com as redes maravilhosas. Dormir na rede é bom demais. Sim. Então, aqui tem um abacateiro, Chico. Gigante. Dá ano todo o abacate aqui desse abacateiro. O ano todo? O ano todo. Que isso, cara. É incrível. Eu também não entendi. Ele é um X-Men, abacate. X-Men? Porque ele veio querendo quebrar paradigmas. Já tá na vanguarda. Rapaz, aqui tem os temperinhos. É, manjericão. Manjericão, cânfora, lavanda. Ali tem guaco, cebolinha, uma cebolinha francesa, parece manjericão. A mirra, né, que a gente adora, a mirra. Linda. Você quer uma pimenta? É, uma pimenta. Escuta, mas esse guaco precisa trepar em algum lugar, viu, gente? Ele tá começando a ramear agora. Mas precisa ter uma estrutura pra ele trepar. Eu tô pensando em fazer uma estruturinha de pau aqui atrás. Isso, faça. Pra ele poder começar a ramear. Ou coloque um galho seco aqui, bem firme, pra ela trepar. Pra ele, né, trepar. Capim-limão, né? Um capimzinho limão que é bom. Isso aqui é um chazinho. O chá é top, na Bahia a galera conhece. Manjericão, roxo, sálvia. Sálvia. Tomilho-limão, muito bom esse tomilho-limão. Vocês usam esse tomilho-limão? Sim. Cara, então, ele dá um sabor na comida. É, você usa na comida? Dá um sabor na torrada, você bota um queijinho, um azeite e o tomilho-limão. A minha esposa comprou, mas eu nunca usei. Ah. Eu tava pensando em fazer licor com ele. Ah, o licor deve dar um sabor. Imaginei um licor com ele, diferente. Mas e um amarguinho, um botar uma losna com isso aí. Vai ficar interessante. Nossa, ele é maravilhoso. Eu tô apaixonada por ele. Se deixar, põe... Ele tá usando muito esse tomilho-limão, porque é muito, muito bom o sabor que ele dá. Alecrim, tá bonitão. Orégano, é mais tomilho, orégano. Manjerô. Isso é orégano? Não, orégano aqui, ó. Orégano aqui? Isso aqui é o tomilho normal. Sei. E ali é o tomilho limão. E ali é o limão.
Curry. Curry? Ah, é, o curry ali, tá ali, ó. Esqueci esse, do, aqui, esse ó. É curry. Ah, mas esse aqui eu não conheço, gente. É o curry, ó. Nossa, tem cheiro de curry mesmo. Onde vocês arrumaram isso? Nem lembro mais. Nem lembro também. Nem lembro. Será que pega de galinho? Ah, a gente testa. Você leva um pouquinho. Eu vou testar. Eu vou testar porque eu já gostei demais. Muito legal. E pêssego aqui, ó. Isso aqui é um pessegueiro. Aquilo, ameixa? Oh, ameixa, desculpa. Ah, meu Deus. Não vem me enganar, não. Ainda bem que você conhece, hein? Ali a moreira, essa moreira gigante, esse veneno. É dali que você pega as amoras pra fazer o licor? Da onde é que pega as amoras. Tem uma framboesa ali onde tá aquele estoquinho de pau, uma framboesa que a gente trouxe da outra casa, tava mal, botou na UTI verde. Hoje ela tá de boa, já tá crescendo. Castanheira portuguesa ali. Castanheira portuguesa, outra pitangueira aqui do lado. Ah, aquilo lá não é jabuticabeira? Não, jabuticabeira é mais pra baixo. Nossa, parece uma jabuticabeira, gente, de longe. Mas é pitanga. Dá umas pitangas vermelhonas. Aqui. Aqui é a erva doce. Erva doce, é que já tá na hora de tirar, né? Esses aqui, que ela vai se refazendo. Olha como ela é maravilhosa. Aqui, é. Já é a terceira vez que, né, que eu tenho que cortar. Ficou uma dó. Eu também tenho, mas você sabia que acho que não tem que ter dó, porque... Não tem, porque é o ciclo normal dela. É o ciclo. É. E ela não morreu. É só a gente que tem que se acostumar, né? Que tem que fazer, é bem mal dela. Deixar os galhos às vezes, é bom podar pra ela renovar. Isso, é, eu renovo bem. É hortelã. Hortelãzinho. Aí mais mirra. Aqui, ó, é... Ah, isso aqui é milefólio, né? Milefólio. É. E aqui é cúrcuma. Alguns chamam Novalgina. Novalgina, né? Esse é cúrcuma. Aqui é cúrcuma. Toda ali é cúrcuma também. Eu peguei com a Glorinha. Você deve conhecer sua amiga. A Glorinha. Mora ali no bug. Essa é a Melaleuca. A Melaleuca. Ela vocês tá que plantaram? Agora, não? A gente que plantou. Faz pouco tempo. Ela tá começando a esverdear. Ela tava vindo bem... Eu tenho que podar ela um pouquinho. Eu vou botar mais substrato. Secos. A gente faz substrato também composto com os cogumelos, né? Então, mas assim, você compra um preparado que é a gente compra o substrato dos cogumelos, porque a gente não tem tempo para fazer essa produção, que tem que ter um espaço muito grande. É. Então a gente compra o substrato, cultiva os cogumelos, colhe os cogumelos, aí depois pega o substrato, e refaz. Que é só resto orgânico, que é tudo feito com composto orgânico. É. Então a gente bota esterco de vaca e pega esse substrato e mistura ele para botar nas plantas, porque é muito bom para as plantas. Tá, mas não é para reaproveitar para os cogumelos, é para as plantas. É para as plantas. Entendi, legal. É. E a melaleuca, vocês vão usar pra alguma coisa ou não? Ah, vamos esperar ela vingar aí pra gente ver as ideias, né? Dá pra fazer várias coisas, né? Pois é. Óleo essencial, tintura. Sabonetinhos, até medicinais. A gente quer ver vocês ocupar esse tempo aí com tudo que vocês estão planejando. É que tem tanta coisa pra fazer, justamente. É, a gente vai por prioridade, por parte, uma hora vai chegando. Hoje a gente já faz tanta coisa, no começo a gente só fazia hospedagem. Aí depois começou a fazer os produtinhos. Hoje a gente tem uma gama de produtos, vários trabalhos, cogumelo. Mas dá pra levar de boa. Ali é louro, ó. Ah, aqui é louro. É louro. Que já tinha o pé, né, ali. Já. A galera adorava a família que morava aqui antes, né? Você vê pelo pomar, né? Sim, eles... Limão cravo ali, ó. Os pés de jabuticaba aqui. Nossa, você tá com limão cravo do ano passado ainda. Mas você precisa tirar a erva de passarinho dele, hein? Senão ele não vai. Ele vai dar uma sufocada ali. É? É. Vocês não estão vendo? Quer ir lá pra ver? Vamos lá. Ah, tô vendo que tá descendo do ladinho ali, né? Tá. É, ela sufoca. Nunca dá pra tirar tudo, né? Mas pelo menos você dá uma. Eu acho que tem umas plantas aqui que elas já estão muito antigas. Talvez seja legal. Vocês plantaram um novo pé de limão cravo. Ah, você tá vendo ali, né, agora? Tô. É. É, só você tirar ali pra dar uma arejada nela. Ah, demorou, valeu pelo toque. E aqui é a jabuticaba também. Essa é a jabuticabeira. Já deu? Já deu. Essa também é jabuticabeira. Só que você vê que é um pouquinho diferente, essa daqui é jabuticaba também. Sim, é outro tipo, né? É. E isso aqui, o que é? Dos eucaliptos, quando vocês cortaram? Essas são as madeiras que sobrou ainda dos eucaliptos que a gente cortou, né? Eu ainda quero fazer umas mesas, né? Com essas madeiras. Uns banquinhos, a gente tem várias ideias, mas como você falou, a gente vai por prioridades porque é muito trampo. É muita coisa. Então a gente vai escolhendo no momento, o que está fluindo no momento e vamos dando o segmento. Gente, olha que lindo isso aqui, parece um olho, né? É. Olha só. A natureza é perfeita. Lindo mesmo. E aí, vamos mostrar os cogumelos? Vamos. O que vocês acham? Vamos. Precisa colocar uma bota para ir lá, não? Ah, acho que é bom, se quiser, né? Não, eu quero saber só se pra entrar lá depois. Não, tá de boa lá. É. Quer ir aí de Crocs, dá pra ir. Dá pra ir, então vamos de Crocs,
E essa flor linda aqui, vocês? Aqui é a flor da trombetinha. Trombeta, né? É o chá famoso. É o chá famoso, é. E tem um cheiro delicioso isso. Eu gosto demais. Ela é maravilhosa, linda, né?